apocalyptic proportions wiped out all of mankind, came the age of the crackheads. Fluffy celebrity gladiators who battle live on TV. Oof, ouch! That's gonna hurt in the morning. Contestants, do you have any last words? Then get ready to lock, load, and squeeze those udders. It's time to enter the Crackhead Show! E aí, galerinha, quem fala aqui é o Cotor, eu quero mais um vídeo pra vocês. Tudo belezinha? Resolvi trazer esse jogo zoeira, sanguinário aí, pra vocês. Então, eu vou estar jogando pela primeira vez. É um prólogo, né, uma demozinha. Então, vou estar testando aí, primeira vez com vocês. Tirinha lenta, hein? Beleza. Tem alguma coisa aqui? Não. Lança balas. Da bandeja. Recuperar um de vida. Beleza, bora. Ataque condensado. Pele de espinho. Esse aqui é mais interessante, hein? Minha primeira vantagem. Beleza, vamos lá. Eu tô jogando a manete, tá, galerinha? Então, mas você pode jogar no PC. Chefe Mega Sapo. Tá, então ele vai ser por tipo Rock Slide, né? Cada fase vai levar a gente para alguma direção. Aleatório, item, arma. Vou nesse aqui. Como diz, galera, é um jogo um pouco zoeira. Tá. E sangue lento. Pra aqueles que são fracos, né? Não curtem sangue, né? Esses bichos aqui é muito comédia. Deixa eu ver. Isso aqui tem vigor? Não, não tem vigor. Tá, a gente tem três corações ali, que seria a nossa... É a nossa vida, né? Temos uma bandagem ali pra nos curar. Nossa arminha e o rosto do personagem. Eu não sei se muda, né? Boomerang. Vamos pegar. Beleza, bora. Tá, a gente tem dois caminhos, mas por enquanto eu só posso ir por um, né? Ah, é um só por vez? Tá, essa aqui é um só por vez. Eu tenho que esperar ir lá voltar pra depois pegar de novo. É muito bom. Vamos ver. Maiores.
Balas grandonas. Lembrando aí, galera, eu sempre deixo na descrição mais informações do estúdio Volvedora, tá? Para aqueles que querem saber mais sobre o jogo, né? A gente tá aqui para mostrar mais coisas, né? Tá, deixa eu me curar aqui, hein? Eu queria me curar, né? Mas você não quer me curar? Bora. Bora? Só vamos. Legal ficar as tripas deles, né? Legal. Lógico que esse jogo não vai ser fácil assim, né, galerinha? Na versão completa ele deve ser muito mais difícil. Hora refletora de dano. Muito bem. Bora. Essas vantagens que a gente tem, galerinha, é aquilo. Se a gente morrer, a gente perde tudo, né? Mini explosiva. É uma bosta, né? É uma bosta com explosivo, tá certo. Não tem nada nessas caixinhas. Nada. Bora. Mais um eu morro, hein? Tá, qual caminho a gente vai escolher? Arma, inimigo ou vantagem? Vou pegar uma arma aqui, né? Opa! Morri.
a primeira moeda de melhoria. Beleza. Vou pegar essa vaca aqui. Tá, a gente pode ir com outros plays, né? Pode ir com mais 4 plays. Arma e tu. Melhoria, né? Melhoria de armas. Só tem um, então não adianta, né? Tá. Arma de assalto. Ah, torreta, engenheiro. Médico. E tanque. Ah, eu vou passar classe aqui de engenheiro, que parece interessante. Beleza, bora. Na área, vou pegar isso aqui. Qual o caminho? Esse caminho é melhor, hein? Vamos ver se eu consigo chegar mesmo no chefe. Olha de água. De aqui, né? É um jogo massa pra jogar com os amigos, hein? Ó, aqui já ficou aleatório, hein? De novo. Arma indecisa. Oh, aí sim. Ó, oh, uma coisa que eu reparei aqui. Quando a gente atira, a gente não consegue se movimentar, tá? A gente fica parada. Então, a gente tem que atirar e se movimentar. Senão, tem mais dano. E é só uma direção, tá? Então, se você quiser atirar pra baixo, não tem jeito, ó. Nem pra cima... Só nenhuma direção. Então só tem cara de fácil. Bora. A arma do cara é um dedo do meio. Tá certo. As tripas, Deus, dos bichos. Ah, esse aqui tá meio sardento, hein? Tá com raiva? Arma melodia. Ah, eu mato o público. Olha aí, que massa.
É muita diversão esse aqui. É, mas eu vou ficar com essa aqui. Essa aqui é mais... é mais segura. Não tem muito o que dizer sobre o jogo, galerinha. É basicamente é esse show aí de show de tiro. É, eu não consigo te acertar. Eu sou mal. E a gente não ganha nada, mas só pela zoeira. Beleza, vamos pra loja. O que dá pra gente comprar? Ah, balas caligueadas. Ia ser uma boa, hein? Coração. Ai, eu tenho 103 likes? Eu posso gastar like. Entendi. Beleza, gastar os likezinhos. Beleza. Tá certo. Bora. Só vamos. Eu mato você, você ainda me dá dano? Oh, furacão. Ah, eu tinha bomba, né? Ah, dura um tempinho, hein? É a torreta. Ah, oh, maravilha. Deve ser mesmo. Com essa arma aqui, essa arma tá de bom grado. Balas extras, balas divididas, torreta eu já tenho, né? Arma de Vortex, ou dando 20 de acerto. Tá, esse aqui tem inventário? Ah, tem inventário.
O dano não fala o dano. 7 de dano. E nossas vantagens. Ah, e tem reforços também, né? Ali, salgão. Configurações. Opa! Eu acredito que quando for em... quando for com mais de um play, for com 4 plays, vai ficar muito mais difícil. Ó, ó, ó. Aí sim. E foi. Quanto a dizer, deve ser bem mais difícil. Nossa, tripa pra fora. Mata meu público, né? Ah, aqui dali é fama que a gente pegou. Vamos trocar de personagem. Parece que a vida não muda, né? Dale doido aqui, esse do barão. Olha, tem outros aqui também. Acho que é da própria espécie, né? Vou pegar esse zoeiro aqui. É roupa? Tá, visual. Patrocinadores. Tá, então a gente pode trocar troféu em recursos, né, pra gente. Tá, Esse aqui é bom, hein. Pegamos por ali. A gente vai ser o quê? Médico? Megafone? Não entendi muito esse megafone, não. Não é muito minha praia, não. Tá, vou com essa aqui mesmo. Coleções aqui. Lunária. Tá, as vantagens, né, que a gente descobriu, né? Beleza.
Bora. Fator de estresse. É uma bosta, né? Ah, fator de estresse. Não mata mais, não? Não mata mais. Bora. Tá, deixa eu ver aqui o caminho que a gente pode escolher. Isso aqui parece mais interessante, hein? Campo de força. É. Mas eu prefiro a torreta. Vamos lá. Mais uma vantagem. Tá bom. Apareceu inimigo novo. Empurrão. Vamos lá. Bora. Bom que... O bom aqui... Parece que o cenário fica aleatório, né? Opa! Esse tem de cagar pela... pelo anos aí... Opa! Que isso? Aura de dano. Muito bem. Bora. Opa, sangue pra nós. Arma elétrica. Beleza, bora. Dá pra matar vocês? Frenzy. Eu vou pegar esse aqui. Thank you.
De boa, seringa. É, esse aqui, se sacrificar minha vida, não vai ser muito legal, né? Calma de raia é boa, hein? Botas de aço. Arma laser. Uma laser sempre é bom, né? Arma aleatória. Canhão de lava. Essa aqui tá muito boa. Tá, mas enfim, vou pegar essa aqui. Com certeza arranca muito dano, né? Não. Bom, mas enfim, galerinha. Loja novamente. Manifestos. Ah, olha aí. Então, a plateia também pode se juntar a gente. Olha que bacana. Lança foguete. Ah, besta. Enfim, galera, o que vocês acharam desse jogo? Gostaram ou não gostaram? Eu achei muito zoeiro, eu achei muito massa. A música é muito da hora. É um jogo que dá pra jogar com os amigos aí, com os 4 players aí. É um jogo não pra se levar a sério, né? É mais pela esportividade mesmo. E é bem bacana. Os movimentos tá bom, tá bacana. A música tá da hora. Enfim, eu acho que é isso aí, não tem muito o que dizer sobre esse jogo. É um show de animais que mete tiro, bala e tentar sobreviver. No estilo, tem uma pegada roguelike também, né, de cenários aleatórios, vantagens também. Então é isso aí, galerinha. Eu espero que vocês tenham gostado ou não. Não deixe de comentar, dá um tapa no like. Se você não é inscrito no canal, se inscreve aí. Dá um likezinho, que isso ajuda demais a gente aí. E ajude a divulgar esse vídeo pra gente possa aí tá crescendo mais o canal. Então é isso aí, galerinha. Kotaro Hitokiri, Sainiki. Falou, até mais. Sayonara.
Wow.